Olá pessoal, muito boa noite, sejam bem-vindos. Eu tento aqui descobrir como é que eu faço para fixar o título. Eu já escrevi na caixa aqui de entrada. Olá, boa E aí, noite. boa noite. Pedro, me escuta? Eu te escuto bem. Alto e claro, comandante. Excelente. Doutor Pedro, antes de Ah, fazermos tremendo, as tremendo. apresentações e vamos esperar um pouquinho o público entrar, me ajuda, porque é a primeira vez que eu dou de host aqui dessa live e eu já coloquei responsabilidade ambiental administrativa na caixa de diálogo aqui. Só tem a opção publicar. Sabes como eu faço para fixar o título? Eu sempre apanho disso aí. Eu acho que tem que ficar segurando em cima, né? Ou clicar em cima e ficar segurando e vai aparecer a opção fixar. Mas eu sempre apanho. Enquanto aguardamos o pessoal entrar para nossa conversa de hoje, deixa eu fazer um teste aqui. Vou copiar. Ó, eu posso publicar, mas eu não consigo fixar. Então vamos de novo. Deixa eu Eu acho que colar. você publica e depois segura em cima. Segura em cima agora. Volta com o dedo aí. Ah, não, deixa eu publicar de novo que eu não estou conseguindo voltar. Ó, eu estou segurando e não acontece nada. É por isso que eu digo que eu fico apanhando. Ah, enfim, paciência. Direito penal, Boa. né? De família. Bem, pessoal, já são aí 9h02. Temos o pessoal entrando, já temos 16 espectadores aqui. Agradeço ao pessoal que já entrou, ao Rafael Claus, muito boa noite, que sempre nos auxilia aqui. Representante máximo da JH Mizuno. Podemos começar então, Pedro? Deixa que eu conduza a live de hoje. Vamos em frente. Estou pronto aqui. Vamos lá, comandante. Excelente. Então, meus caros, muito boa noite. Agradecemos a presença de todos, familiares meus, colegas nossos, ex-alunos da faculdade onde eu lecionei em Aracaju. Excelente. O tema hoje que vamos abordar na linha da responsabilidade do direito ambiental tem a ver com a responsabilidade administrativa ambiental, ou responsabilidade ambiental administrativa. Nesse sentido, vamos começar introduzindo o nosso galã da noite, nosso doutor em direito ambiental, membro auxiliar da Corregedoria Nacional do Ministério Público, coordenador disciplinar também da Corregedoria Nacional do Ministério Público, autor de livros. Um expoente no direito ambiental, meu amigo Pedro Abia Sabe. Feita a apresentação, Pedro. De todos esses títulos, o mais importante foi quando você falou, meu amigo. Ah, se eu tivesse um coraçãozinho agora, eu te mandava. Eu vou te falar uma coisa já, dando boa noite a todos. Eu troquei a garrafa de água, viu? Que depois que falaram ontem, que a minha, na live de ontem, que a minha garrafa de água verde era latinha de Heineken, aí é sacanagem, né? Aí eu tive que trocar a garrafa. Eu fiquei perplexo com isso, Pedro. Tu numa live excelente, um depoimento sincero, uma conversa muito franca, aberta, honesta. E de repente eu vejo Pedro ali. E ele tá tomando os Heineken no meio da live? Não é possível. Aí eu vi que tu repetiu o movimento ali, era uma latinha verde que muito confundia. Tudo bem. Garrafinha verde. Só que agora provavelmente o internauta vai falar para eu mostrar um dia essa garrafinha para não parecer que eu, né, para eu desmentir mesmo. Próxima live eu vou trazer a garrafinha, que aliás é da minha esposa, para mostrar aqui. Mas hoje a garrafa é cinza, tá? A garrafa é cinza. Mas boa noite. Boa noite, é uma honra estar com vocês, né? Assim como você, sou promotor de justiça, você lá em Sergipe, eu em Rondônia. Gosto muito de direito ambiental, estamos aqui para conversar com o pessoal, né? Sobre um tema muito importante.
que eles vão te apresentar, você que é promotor lá em Sergipe, é o coordenador disciplinar da Corregedoria Nacional do Ministério Público, aqui no CNMP Brasília, Conselho Nacional do Ministério Público, e além de mestre, agora é doutorando em Direito pela Gloriosa Federal da Bahia, né? Vou citar aqui, porque eu sei que você não fala isso, mas tem que ser dito. Recentemente citado por ministro do STF, né? Sua dissertação de mestrado sobre a soberania do júri, a prisão em segunda instância, a prisão, perdão, prisão é após a condenação do tribunal do júri, prisão em primeira instância, foi recentemente citada pelo ministro Luiz Roberto Barroso. É uma citação aí que nos enche de orgulho. Parabéns aí, uma honra estar com você, viu, Rafael? Obrigado, Pedro. Obrigado. É uma satisfação enorme para quando nós, estudantes de direito, vemos nosso trabalho reconhecido e mencionado por pessoas que nós admiramos, nas quais nós nos amparamos. Então, sem preço, é realmente uma felicidade extrema. Mas hoje o assunto é ambiental. Passemos então aqui à nossa live, já feita a devida apresentação dos dois que conversarão com o público hoje. E, claro, sempre aprendi isso, inclusive em casa, a minha mãe que nos assiste, a minha mãe Tânia. Temos que começar pelo agradecimento. E agora, brincadeiras à parte, temos que agradecer imensamente à editora J.H. Mizuno por esse apoio, por ter acreditado nesse projeto coletivo e ter lançado os Resumos Jurídicos, uma coleção que é, modéstia à parte, a mais completa que tem, a mais densa, a mais profunda que tem no mercado editorial, de uma literatura objetiva, de uma leitura com uma visão panorâmica e suficiente sobre o direito. Aí exposta a imagem, a capa do nosso livro, o volume 15, jurídico, resumo de direito ambiental, foi escrito pelo doutor Pedro Bia, sabe, por mim, Rafael, e temos que agradecer nesse sentido também ao organizador dessa coleção, que é o René Souza, nosso colega promotor de justiça no Mato Grosso, um excelente colega, mestre em direito, com uma produção ímpar, e agradecemos tanto à editora J.H. Mizuno quanto ao René pela confiança em nós depositada, falo pelo Pedro e por mim, para fazer um livro, uma obra desafiadora e com auxílio, com o intuito, melhor dizendo, de auxiliar tanto o estudante quanto o profissional, o próprio advogado, o advogado público que trabalha muito com o direito ambiental e deve dominar bem essa matéria, e por que não, os concurseiros. Pedro é um ex-concurseiro, eu sou um ex-concurseiro, vários de nós somos ex-concurseiros. Passamos por esse desafio, acho que nos demos bem, somos vencedores, por que não? E agora é a nossa vez de retornar e ajudar aqueles que acalentam esse sonho. E o último agradecimento, é claro, vai na pessoa do Rafael Kloss, que sempre nos assiste e nos dá todo o apoio aqui, em nome da editora J.H. Mizuno. E claro, e puxando muito saco agora, Pedro, eu sempre agradeço a ti pela confiança, por tu, na condição de um doutor em direito ambiental, ter aceitado o auxílio do estagiário aqui para datilografar, para digitar o nosso livro. Te agradeço muito pela confiança e por ter aceitado esse desafio, viu? Para mim é uma honra e um privilégio. Beleza. Então, pessoal, já temos aí a nossa audiência, então vamos dar início à nossa live. Como é que vai funcionar hoje? Abordaremos o tema, então, da responsabilidade administrativa ambiental. Ela seguirá um pouco do nosso livro, o nosso livro, claro, que é mais amplo, está dividido em capítulos dentro da responsabilidade ambiental. A live de hoje é uma sequência, porque já fizemos uma live sobre responsabilidade penal. A passada responsabilidade civil, apenas alguns aspectos, porque o assunto é grande, é instigante. Hoje vamos para a responsabilidade administrativa, que tem muito valor por ser conhecida da parte de todos, sobretudo a advocacia pública federal, no âmbito da União. É uma matéria, em questão de concurso, quem se prepara aqui, muito exigida, muito cobrada.
Então, nós teremos o foco hoje das características gerais da responsabilidade administrativa ambiental. E a live, a nossa conversa de hoje vai ter por base dois arestos, dois julgados do STJ. O agravo interno no agravo do recurso especial 14.58.42.2 de São Paulo e a petição no recurso especial 12.40.122 do Paraná. São os julgados paradigmas que nós elegemos aqui para conduzir a conversa que teremos hoje sobre a responsabilidade administrativa ambiental. Bom, a primeira parte, o primeiro tópico que vamos abordar então, trocar essa ideia, diz relação às características gerais da responsabilidade administrativa. Começando lá pelo artigo 225 da Constituição e toda a explicação que agora eu convido o nosso doutor em Direito Ambiental, doutor Pedro Abia Sabe, a nos esclarecer e nos ensinar este instigante tema. Bom, Rafa, esse tema é muito importante. Você frisou um aspecto fundamental, que é a questão da advocacia pública, né? Agora, é interessante que para o advogado privado é um campo muito importante a ser explorado. Dificilmente, como hoje a questão ambiental está em tudo, né? Dificilmente um advogado civil ou até criminal não vai se deparar com um cliente autuado, que recebeu uma autuação administrativa de um órgão ambiental, porque são prefeituras, são os estados, a União, são os órgãos públicos, né? Às vezes empresas públicas têm esse poder também de lavrar autos de infração. Em vários estados são as empresas públicas, né? Eu cito o exemplo de São Paulo, que é a CETESB, mas em outros estados também, se não me engano, Belo Horizonte tem empresa pública também que lavra auto de infração. Então, hoje é um campo muito fértil para advocacia e tema de OAB, né? Vamos só recapitular para a gente ter uma visão panorâmica, né? E avisar os nossos amigos aqui que estão nos assistindo que eu coloquei os julgados aqui. Eu coloquei os julgados do STJ aqui. Bom, a responsabilidade ambiental na Constituição, ela é tríplice, né? Ela é civil, penal e administrativa, né? Como a gente está cansado de ver isso, artigo 225, parágrafo 3º, né? Já falamos aqui do penal, né? Já falamos aqui em outras lives, né? Do civil e agora chegamos no último tripé, né? Que é a responsabilidade administrativa, que vai ser o âmbito do poder de polícia dos entes públicos, né? Poder de polícia que a gente sempre recorda a definição clássica que está no artigo 78 do Código Tributário Nacional. Então, é importante dizer que não existe bis in idem nessas três esferas, penal, civil e administrativa. O infrator ambiental ele pode ser condenado no civil, né, numa ação civil pública, por exemplo, pode ser condenado no penal e pode ser também autuado administrativamente. Esse auto de infração vai dar início a um processo administrativo que vai gerar uma condenação administrativa. Não tem bis in idem. Então, ele pode ter que pagar em três esferas, tá? Pagar, obviamente, nós estamos falando aqui em sentido amplo, né? Ele pode ter que arcar com as sanções em três esferas. Então, assim, retomando, né? A finalidade aqui do poder de polícia é zelar pelo interesse público. O interesse público vai ser resguardar a questão do cumprimento da norma ambiental, né? Vou mencionar aqui também, acho que você queria mencionar esse tema aqui, que é um poder-dever, né? Poder de polícia é um poder-dever. Exato, Não sei se você quer Pedro. falar alguma coisa sobre isso. Exato. Na condição de poder-dever, eu me deparava com esse conceito quando estudava direito administrativo, não perguntava porque eu tinha vergonha, o que eu me condeno, e eu não entendia na prática, Pedro, o que é poder-dever. Ah, e o professor dizia, ah, é aquele poder que eu recebo para me desincumbir do meu dever. Mesmo assim, era insuficiente. Eu estou sendo honesto aqui com o nosso público. Eu não entendia. Então,
peguemos da seguinte maneira o exemplo. A administração pública, de forma geral, tem o dever de tutelar o meio ambiente. Para cumprir o dever de proteção do meio ambiente, ela recebe poderes, dentre os quais o poder de polícia. Então, nada mais é do que eu receber, eu, a administração pública, receber um poder, que é o poder de polícia, que vai além, que os particulares não têm, para que finalidade? Me desincumbir, cumprir a contento o meu dever, que é tutelar, estamos falando aqui, o meio ambiente. Nada mais é, então, o poder de polícia do que um poder-dever da administração pública, quando falamos em direito ambiental, de tutelar o meio ambiente, Pedro. É, esse aspecto é fundamental e isso até está dentro do princípio ambiental muito importante, que inclusive a gente menciona no nosso livro, que é o princípio da intervenção estatal compulsória, né? O poder público ele não tem a opção de não agir, ele deve agir em favor da defesa do meio ambiente. Isso está no artigo 225 da Constituição, né? Para a gente adiantar aqui, quais seriam as características, né, dessa responsabilidade ambiental? Essa modalidade administrativa, ela tem características, isso vira e mexe a questão de concurso, isso às vezes não é compreendido pelos profissionais, né? Eu vou colocar, até vou tomar a liberdade de colocar aqui no comentário, a responsabilidade ambiental administrativa, ela se dá na modalidade subjetiva. Isso causou confusão por muito tempo na jurisprudência da doutrina, mas hoje já está pacificado no âmbito do STJ, como nós vamos mencionar, né? Por que que ela é subjetiva? Ou seja, por que que a responsabilidade administrativa ela exige a comprovação de culpa ou dolo? Porque ela é uma modalidade de direito sancionatório. Juntamente com o direito penal, existem também as sanções administrativas. Então, toda vez que o Estado, aqui estamos falando de Estado em sentido amplo, né? Toda vez que o Estado ele vai sobre o indivíduo, sobre o particular, para aplicar uma punição, é direito sancionatório, tem que comprovar a culpa ou dolo. Dessa forma, sendo subjetiva, ela não é objetiva. E onde a responsabilidade ambiental ela é objetiva? Ela é objetiva no civil, né? Então, no civil, nós falamos de uma responsabilidade que não exige culpa ou dolo, que é objetiva. Agora, no penal e no administrativo, ela é subjetiva, tem que comprovar culpa ou dolo. Aspecto prático disso que nós vemos muitas vezes, autos de infração lavrados pelo órgão ambiental de forma falha. O auto de infração ele não indica em que consistiria essa culpa ou dolo. Esse auto de infração, um bom advogado às vezes vai lá e derruba esse auto de infração, né? Então, esse é um aspecto a ser levado em consideração. Bom, então, nós vimos que existe... Pedro, eu posso pedir licença só para registrar aqui? Eu sou limitado, não consigo acompanhar todos que entram, e eu sempre me penitencio por não reconhecer todos que entram aqui na live. Eu já percebi a presença de dois ex-alunos aqui, hoje formados, uma é servidora do Ministério Público de Sergipe, Cláudia, que me acompanha, quem sou muito grato, Fernando, excelente advogado, também graduado pela PUDESP, onde eu lecionava em Aracaju. E eu percebo agora, Pedro, que a nossa audiência ficou muito qualificada. Eu não conheço a nossa colega pessoalmente do Rio Grande do Sul, Annelise Steigleder, mas eu verifiquei que a Steigleder entrou na live do Pedro e do estagiário dele, o Rafael. O que me deixa muito feliz, porque doutora Steigleder é uma referência nacional em direito ambiental, tem obra, os artigos excelentes dela, o que nos honra muito a presença dela. Feito esse registro, preso, eu te peço desculpas pela intervenção, mas era inevitável. Eu te devolvo a palavra. Tu comentava sobre a responsabilidade administrativa, que ela é na forma subjetiva, ou seja, ela exige a comprovação de dolo ou culpa para a lavratura do auto e a punição, a aplicação da infração ambiental. Mas agora que você interrompeu, eu vou fazer um comentáriozinho. Ela está até falando aí. Um dos primeiros livros de ambiental que eu comprei, a gente passa no concurso do Ministério Público e monta uma biblioteca, né, de direitos difusos. Foi o livro da Annelise, né? Inclusive sobre responsabilidade, né, um tema que ela é especialista, né, na área.
E depois de muitos anos eu comecei a escrever, comecei a publicar livro, mas encontrei com ela em um congresso, né? Ela sempre muito muito querida, né? Eu cheguei para ela: com licença, colega, tudo bem, Annelise, meu nome é Pedro, queria dizer que o seu foi um dos primeiros livros de direito ambiental que eu tive, né? Ela ficou bastante emocionada. E eu queria também registrar a presença aqui da minha querida colega de faculdade, Fernanda Tartucci Gomes, do país. Atualmente na área de mediação em processo civil. Fernanda Tartucci, Fê Tartucci, é show de bola, autora de vários livros, aí professora famosa, e irmã do meu veterano de faculdade, Flávio Tartucci, rei do direito civil brasileiro, né? Então vamos seguir aqui, que é muita matéria, né? Bom, o que que nós precisamos comprovar dentro da para caracterização da responsabilidade ambiental administrativa? A conduta, que pode ser uma ação ou omissão, né? Claro, com todos os seus requisitos, mas pode ser uma conduta comissiva ou omissiva. A tipicidade, porque nós estamos falando de direito sancionatório, então a conduta do infrator precisa se amoldar a um tipo administrativo, um tipo Princípio que da tem toda legalidade, essa é lógica. claro. Exatamente, legalidade estrita. Nós vamos ter um tipo igual ao tipo penal, conduta e sanção embaixo, né? Preceito primário e preceito secundário. Nós vamos ter que ter um nexo de causalidade, né? Entre a conduta e o descumprimento desse dever. Percebam, o nexo é entre a conduta e o descumprimento de um dever ambiental, não é entre conduta e dano. Por quê? Aí vai um elemento muito importante dessa modalidade. Não existe a exigência de dano, basta o descumprimento da norma ambiental. Então, pode haver uma conduta meramente formal e essa conduta acarretar a configuração do ilícito administrativo, né? Não existe a exigência de um dano, tá? Então, basta o descumprimento da norma ambiental. Onde está isso? Artigo 70 da Lei de Crimes Ambientais, a Lei 9605 de 98, que é uma lei que chama Lei de Crimes Ambientais, né? Todos já chamam assim, mas também tem disposições civis e administrativas na 9605. 9605 é um tema obrigatório para quem estuda direito ambiental, né? Então, só fechando esse tópico, podem haver infrações administrativas ambientais de perigo. Perigo. Descumprir uma norma ambiental, independentemente de dano. Tá? Um aspecto importante aí: como exige dolo e culpa, aqui nós vamos admitir as excludentes de responsabilidade, o caso fortuito e a força maior. Então, percebam aí uma pegadinha. Na responsabilidade civil ambiental, não se admite culpa, não se admitem excludentes, porque ela é objetiva na modalidade risco integral. Agora, aqui é uma responsabilidade subjetiva. É necessário comprovação de culpa ou dolo. Portanto, nós vamos ter excludentes. As excludentes aqui podem valer. E uma outra coisa: aqui não se fala de responsabilidade propter rem, a responsabilidade em razão da coisa, que ela existe na responsabilidade ambiental civil. Então, é muito importante, as pessoas acabam confundindo a civil com a administrativa, porque as pessoas acham que no penal é uma coisa, tudo que não for penal é de outro jeito. Não. Aqui nós temos muito mais semelhanças com o direito penal do que com o direito civil. Tá? Não sei se eu estou invadindo já, acho que agora já era Não, você que ia vai entrar, né? tocando aí que eu vou anunciar o nosso próximo recurso. Mas vai lá, termina aí que a aula está excelente. Só relembrando o Poxa, pessoal agora da é live agora passada, não. inclusive, Pedro, mas a questão do risco integral é exatamente porque quem se presta a desenvolver uma atividade potencialmente poluidora, degradadora do meio ambiente, esse risco é injusto que ele seja compartilhado com o restante da sociedade. Esse custo deve ser suportado por quem ofere o bônus da atividade que degrada. É injusto repartir
apenas o prejuízo com a sociedade e auferir isoladamente o bônus. Razão pela qual um tema de responsabilidade civil ambiental, a teoria que vigora é do risco integral. Essa aqui não admite excludentes. Agora, de outra parte, na responsabilidade administrativa, porque ela é subjetiva pela própria lei, tu já leste aí o artigo respectivo da LCA, da Lei de Crimes Ambientais, verifica-se ali que se exige dolo ou culpa. E se eu exijo dolo ou culpa, naturalmente que eu posso admitir excludentes, que afastem o nexo causal entre o descumprimento do dever. Eis a questão. Segue, Pedro, que depois eu retomo aqui para conduzir. Você não quer começar com o julgado? Então vamos. Pessoal, já avançando aqui na nossa live, agradecendo a presença de todos, passemos agora para o agravo interno no agravo recurso especial 14.58.42.2 de São Paulo. Recomendamos ao final da live enfaticamente a leitura deste agravo, que já foi registrado na conversa aqui pelo Dr. Pedro mais acima, e ele traz questões práticas importantes. Aí o Dr. Pedro repetiu para nós o julgado. Este julgado, resumidamente, pessoal, é o seguinte: uma sociedade de economia mista federal foi autuada por órgão ambiental, por quê? Por um órgão ambiental estadual. Porque ela derramou óleo. Todos sabemos aqui, sociedade de economia mista, sabemos, federal, responsável por óleo. Enfim, houve esse vazamento, esse derramamento de óleo. O que aconteceu? O tribunal local julgou improcedente essa ação anulatória que essa sociedade de economia mista ajuizou contra o auto da infração. Ok? E o tribunal, ao julgar, manter a improcedência desse pedido, dessa pretensão inicial, reconheceu expressamente que a responsabilidade da sociedade de economia mista é subjetiva. Em consequência, a sociedade de economia mista recorreu ao STJ, argumentando justamente caso fortuito e força maior, porque terceiros teriam praticado furto de diesel e daí ocasionou o derramamento, pelo qual houve a lavratura da infração ambiental. Pedro, comenta para nós aí esse julgado. Bom, o interessante desse julgado foi que o STJ, aliás, a gente tem percebido uma jurisprudência bem didática do STJ em várias áreas e no direito ambiental. Quer dizer, eles reconheceram, né, eles pacificaram que a responsabilidade era subjetiva, mas aí uma questão muito interessante. Aí quem atua na área ambiental, a gente precisa fazer sempre esse link entre o ambiental e as outras matérias, né? Porque o que que o STJ disse? Percebam, responsabilidade é subjetiva. Se é subjetiva, o que que aconteceria? O que nós acabamos de falar, né? Incidiriam as excludentes, né? De força maior, caso fortuito, ou seja, terceiros entraram lá, furtaram o diesel. O STJ disse, mas essa questão de exame de dolo ou culpa ou de excludentes já foi feito pelo tribunal local. É questão fática e eu não vou poder analisar isso agora, porque súmula 7 do STJ. Eu não vou analisar fatos. Isso é o tribunal de origem que vai analisar. Aí ele entrou em outra seara. Ele disse: como a penalidade foi aplicada pelo órgão estadual com base em lei estadual, eu não vou poder analisar também. Súmula 280 do STF, por ofensa a direito local, não cabe recurso extraordinário, que o STJ aplica analogicamente para si. Então, quer dizer, nós não podemos entrar com recurso especial no STJ para questionar fato, nem para questionar direito local. Então, o STJ saiu por aí e, embora tenha fixado a responsabilidade subjetiva, não entrou no mérito da questão. Agora, interessante como in obiter dictum ele registra que não é possível que uma empresa do porte dessa, que era a Transpetro, né, da Petrobras, uma empresa desse porte não teria vigilância sobre o transporte de diesel e não conseguiria ter um aparato de segurança para impedir o furto de diesel.
Agora, vejam que interessante aí um ponto importante. O STJ reconhece nesse julgado uma questão que parece simples, mas é extremamente tormentosa na prática. Ele reconhece a competência de todos os entes federados para o poder de polícia ambiental. Nós tivemos uma live recentemente, né? Está até no Instagram, está no YouTube da JH Mizuno. Vou até copiar o link aqui, porque é interessante para quem quiser assistir depois. Nós tivemos uma live sobre competências ambientais. Todo mundo que atua nessa área sabe que competência ambiental é um tema tormentoso, cheio de questões práticas, cheio de jurisprudência, né? Então, o que é importante, como disse o STJ? Não há que falar em competência exclusiva de um ente da federação para promover as medidas protetivas, né? O poder de polícia ambiental pode e deve ser exercido por todos os entes, né? Então, o que aconteceu nesse caso foi que a CETESB de São Paulo autuou a Transpetro, que é uma sociedade de economia mista federal, né? E agora é interessante porque tem uma pegadinha de concurso e uma pegadinha prática também que pega muita gente. O bom advogado às vezes sabe explorar isso, né? Sim, essa aí que o Pedro se refere está no artigo 76 da Lei de Crimes Ambientais. Eu vou ler aqui rapidinho para o pessoal entender. O pagamento de multa imposta pelos estados, municípios, Distrito Federal ou territórios substitui a multa federal na mesma hipótese de incidência. Trocando em miúdos. Se eu pago a multa que o Estado impôs contra mim, eu, poluidor, degradador ambiental, este pagamento substitui a multa que, pelo mesmo fato, a União aplicou contra mim. Atentem para o seguinte: e o inverso é verdade? Ou seja, o pagamento da multa imposta pela União tem o condão, a capacidade de substituir, afastar a multa que eventualmente o Estado ou o município tenham aplicado por conta do mesmo fato? Aqui, quem nos ajuda é o recurso especial que eu colei aí, 1132.682 do Rio de Janeiro, e a resposta é não. Atentem para isso. A multa do Estado ou do município, uma vez paga, substitui a multa imposta pela União. O contrário, meus caros, não é verdadeiro. O pagamento da multa imposta pela União não substitui a multa imposta pelo mesmo fato pelo Estado ou município. Atentem para isso. E essa interpretação foi tanto quanto literal com base no artigo 76 que o STJ fez. Basicamente, se o legislador ambiental quisesse que a multa federal pudesse substituir a multa estadual ou municipal, ele teria escrito o artigo 76 de uma forma diversa. O pagamento de qualquer multa substitui as demais, ponto. Mas não. A interpretação literal aqui, que é a melhor, para a gente não violar a vontade do legislador, devemos observar aqui a vontade da lei. O pagamento de multa imposta pelos estados e municípios substitui a multa federal. Então, o pessoal tem que estar bem atento e esperto para isso, não só para o A, B, C, D, E, mas para a questão prática. Porque muitas vezes mais de um órgão ambiental de ente da federação diverso aplica multa pelo mesmo fato. Então, um advogado bom tem que estar antenado para isso, inclusive para orientar bem o seu cliente, é claro. Então, vencida essa pegadinha aí. Vamos para um outro tópico, Pedro, e eu vou pedir para que tu converses conosco sobre irretroatividade da lei mais benéfica. E aqui eu me refiro especificamente à tal da anistia, entre aspas, do Código Florestal. Estou aprendendo. Bom, Meu professor aí é bom. tá certo. Esse julgado é fundamental porque o conhecido como Código Florestal, né, mas a Lei de Proteção da Vegetação, a Lei 12.651/2012,
É uma lei que trouxe muita polêmica, né? Muitas questões, ela trouxe muitas inovações e ela é um campo fértil para o advogado, para todos os operadores do direito aí, travar os mais diversificados debates, né? Então, uma disposição do Código Florestal é muito polêmica, né? É uma disposição que afetava todos os autos de infração que já haviam sido lavrados, né? Então, ele veio em 2012 e disse que os autos de infração lavrados ficariam, teriam sua punibilidade suspensa, né? E o proprietário poderia assinar um termo de compromisso de regularização para suspender as sanções cometidas antes de 22 de junho de 2008. Né? Então, foi o que ficou conhecido como anistia do Código Florestal. Isso gerou muita polêmica, ainda gera muita polêmica, por quê? Porque a quantidade de pessoas com autos de infração lavrados é altíssima. Esse auto de infração, quem está nos ouvindo pode pensar, não, mas 2008, isso é muito antigo, prescreveu. Não. Por quê? Porque vira execução fiscal, existe uma série de causas de suspensão e de interrupção da prescrição, e essas execuções fiscais estão até hoje no judiciário, né? E são valores milionários, né? Nós estamos falando de autos de infração do Brasil inteiro, de valores milionários, né? Existem autos de infração de valor pequeno, mas autos de infração monumentais. Bom, então o Código Florestal veio em 2012 e trouxe essa anistia para quem tinha sido autuado até 2008. O que aconteceu? Os proprietários começaram, os proprietários autuados, né, os infratores começaram a entrar no judiciário pedindo o quê? Pedindo essa anistia. E o STJ proferiu um julgado muito interessante e também muito inovador, né? O STJ, ele falou do quê? Falou que não existe essa retroação, né? A lei mais benéfica não retroagiria em favor do infrator. Vejam que interessante, porque nós estamos falando aqui de direito sancionatório. Direito sancionatório, em tese, a gente pensa no quê? Na retroatividade da lei mais benéfica. O STJ aqui falou o quê? Direito adquirido do meio ambiente. Então, existe um direito difuso ao meio ambiente, né? Está no artigo 225 da Constituição. O meio ambiente, que é um direito de toda a coletividade, teria o direito adquirido. Então, a coletividade tem um direito adquirido que não seria atingido por essa mudança, né? Então, percebam, é uma exceção à regra de que a lei mais benéfica sempre retroage em favor do infrator. O que o STJ disse nesse julgado? Vamos ver quem está mais rápido aí, vai copiar e colar. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Aqui eu perdi, Pedro. Eu até te dou tempo, porque eu só estou no Você telefone. está no poder do Aê! gatilho. Esse duelo não valeu. Então, nesse RESP, que é o 1240-122, está aí na tela de vocês, né? O STJ disse: vejam que interessante, os autos de infração permanecem válidos e blindados. Olha que expressão, válidos e blindados, como atos jurídicos perfeitos que são. Apenas a sua exigibilidade monetária fica suspensa na esfera administrativa no aguardo do cumprimento das obrigações ambientais estabelecidas no programa de regularização ambiental. Que é o programa de regularização ambiental? Aqui eu vou colocar um dispositivo legal para vocês lerem, que é fundamental, que é o artigo 59, em especial os parágrafos 4 e 5º. Então, deve ser oportunizado ao infrator ambiental que ele celebre um acordo com a administração, um termo de compromisso, um termo de regularização ambiental, no qual ele se compromete a adotar uma série de posturas para se adequar à lei. Tá? Lembra o termo de ajustamento de conduta, né? Tem um nome um pouco diferente, mas é um termo de compromisso de regularização ambiental. Enquanto estiver no aguardo do cumprimento desse termo de regularização,
não pode ser executado o auto de infração. Tá? Mas veja, apenas ele fica suspenso de ser executado depois. E aí uma consequência prática, né, os amigos que estão nos ouvindo. Obviamente a prescrição fica suspensa. Né? Se ele não pode ser executado, a prescrição não corre. Né? Então, o infrator ambiental, ele tem aqui acaba tendo um caráter pedagógico essa suspensão da prescrição, porque ela vai forçar o infrator a cumprir. Porque se o infrator não cumprir, ele vai sofrer uma execução fiscal. Então, essa é uma questão das mais relevantes, né? E o que ficou assim em resumo desse julgamento é o quê? Que o STJ faz valer no campo ambiental a norma mais rigorosa que vigia à época dos fatos e não a lei mais benéfica que veio posteriormente. Então, vale o quê nesse caso? O indúbio pro natura e a irretroatividade da lei mais benéfica. Que é posterior. Não sei se a questão ficou clara aqui, mas em resumo, é isso aí. Ficou claríssimo, Pedro, e deixa eu te surpreender agora nessa temática com uma seguinte reflexão, a seguinte pergunta, para ver se eu entendi bem. Eu, poluidor, poluidor, eu digo porque eu associo à degradação ambiental. Eu, degradador ambiental, provoquei a degradação, fui autuado. Na prática, o auto de infração subsiste, tem a exigência suspensa. E eu devo cumprir algumas obrigações ambientais. Aí o prazo prescricional da cobrança, lato sensu, da execução, da pretensão executiva da infração ambiental fica suspenso. Ok, durante essa suspensão eu cumpro as condições. O que acontece? Cumpridas as condições, esse auto de infração não vai poder ser executado, né? O que a gente percebe disso aí é uma finalidade pedagógica, né? Tentando puxar isso para a principiologia do direito ambiental, o direito ambiental ele visa, em primeiro lugar, não arrecadar dinheiro para os cofres públicos, mas forçar a recuperação do ambiente lesado. Claro que isso é uma questão que, na prática, é muito complexo, né? Porque é caríssimo recuperar o ambiente lesado. Mas a ideia da norma foi essa, né? Foi de dar a condição de recuperação do ambiente lesado, não executando esse auto de infração se houver esse cumprimento. Bom, ok. Eu fiz essa pergunta, Pedro, e até o nosso Vander Benassi, ele leu o que estava na minha mente. Muito a grosso modo, guardadas as devidas proporções, é claro. Eu posso associar essa suspensão da execução da infração ambiental à suspensão condicional do processo penal? Porque uma vez oferecida a denúncia, se é suspenso condicionalmente o processo, eu cumpro condições. No prazo estabelecido da 9.099. Cumpridas foram as condições, a punibilidade se considera extinta. É um raciocínio que eu posso associar, fazer similar a essa explicação que tu deste agora? E primeiro, agora eu vou ter que explicar quem é Vander Benassi. Vander Benassi é meu amigo, colega de turma na faculdade, atualmente juiz de direito no estado de São Paulo, na capital, e vou dizer aqui uma coisa que ele vai ficar um pouco envergonhado, porque ele é muito humilde, muito modesto, mas era um dos caras mais geniais da nossa turma, turma do ano 2000 da USP, lá em São Paulo. Um abraço, Vander Benassi, é um prazer ter você nos assistindo aqui. É um dos juízes mais geniais lá do Tribunal de Justiça de São Paulo. Bom, seria mais. Atualmente sou seu aluno, tá bom. Seria mais ou menos essa ideia, né? Na suspensão condicional do processo penal, cumpridas as condições, né? A punibilidade é extinta, né? E a ideia aqui no ambiental é essa, né? É fazer o infrator cumprir uma série de condições, né? E não executar essa multa, tá? É mais ou menos analogicamente seria isso, pois possibilita até uma boa compreensão da matéria. Poucas dúvidas, Ok. meu
né, Rafael? Oi? Poucas dúvidas aqui dos nossos queridos internautas aqui, Sim, dos eu ia nossos combinar isso assistentes. agora contigo, Pedro, e com quem nos prestigia com a audiência. Já vamos com 45 minutos de live aproximadamente. E algumas perguntas nós aqui pulamos. Uma eu achei bem interessante, que tem a ver com o tema passado que falamos agora, do juízo ambiental. Ele coloca: no estado de Goiás, na lei que rege o processo administrativo ambiental, tem um dispositivo que aceita a substituição da multa aplicada pela União. Vai contra o entendimento da STJ, então. Vírgula. Juízo ambiental, temos que verificar apenas o seguinte: o estado, e eu falo aqui do estado em oposição ao município e à União, tem uma certa soberania, ou seja, ele tem disposição a respeito do seu entendimento da sua legislação. Se no exercício da sua competência na questão ambiental ele entende por autorizar a substituição da multa federal, não há problema. Mas se não houver previsão nesse sentido na lei do ente, aquele julgado do STJ que nós colocamos acima diz exatamente que o pagamento da multa da União não substitui o Estado e o município. Temos que ler, salvo se o Estado ou o município não contiverem disposição naquele sentido, que então temos que admitir, porque é uma autonomia legislativa do ente que assim resolveu dispor a respeito do direito ambiental na sua competência. Concorda comigo, Pedro? Concordo totalmente e eu estava até aqui pesquisando porque no âmbito federal, se não me engano, o decreto 6514, ele tem uma hipótese também que ele autoriza a conversão de multa em prestação de serviço. Eu não sei se eu entendi direito se essa aceita a substituição da multa. Ah, não, então eu entendi errado a pergunta dele. É porque existe a possibilidade de substituição de multa sendo convertida em prestação de um serviço ambiental, né? Agora, o estado de Goiás está corretíssimo, Rafa. Ele tem a possibilidade de legislar sobre isso aí, claro, respeitada a competência para edição de normas gerais da União, né? O que o estado não pode é ir contra o artigo 76 da 9.605. Não indo contra, o Estado pode sim legislar sobre isso aí. Está dentro da margem de competência dele. Ok, então vamos com aproximadamente 50 minutos de live, Pedro. Hoje cumprimos o horário a contento, não cansamos a audiência. Temos aí o Jornal Nacional com nossa inveja, a novela repetida das 8, das 9, da 10 com inveja também. Podemos, acho que, encaminhar para o encerramento. Legal, podemos sim. Queria agradecer demais a você, Rafa. Claro que daqui a pouco eu vou passar a bola para você para encerrar, mas queria agradecer demais quem está nos prestigiando aqui. E queria já dizer que a gente vai compartilhar amanhã, vai colocar no Instagram a pergunta para vocês aí, sugestões para a gente. Tá? Fiquem à vontade para sugerir temas de live para a gente no campo do direito ambiental. Tá? Direito É muito ambiental, gente, por importante saber. favor. Por mais que nós estudemos e sejamos inteligentes e tudo mais, não podemos fazer uma live de previdenciário, de trabalho, de biologia, brincadeira à parte, mas ambiental com o especialista que temos aí, doutor Pedro, fazemos qualquer negócio. É muito importante a gente ter esse feedback de vocês. E nos sigam nas redes sociais, né? Sigam eu, sigam o Rafael, sigam a editora JH Mizuno, onde nós também damos dicas de direito ambiental, dicas de concurso. E coloquem nos comentários as dúvidas, os questionamentos de vocês, tá? Eventualmente, alguma dúvida aqui na live passou batida, porque a gente não consegue, às vezes, responder tudo. Entrem depois nos comentários do Instagram. E perguntem e sugiram temas. Fiquem inteiramente à vontade para sugerir temas, tá? Foi um prazer estar com vocês e eu queria só finalizar agradecendo uma pessoa fundamental na minha vida que eu vi que entrou aqui agora há pouco. Minha mãe. Mãe, muito obrigado, eu te amo. Só estou aqui graças a você, tá? Deus te abençoe, mãe. Muito obrigado.
Agora fiquei sem graça, porque minha mãe continua assistindo e eu não sei o que falar para ela depois que tu falou isso. É, sério, aqui a família é um lado muito importante, é claro. Mas, pessoal, em relação à rede social, a Instagram, Facebook, essas lives, eu digo o seguinte: é uma consequência, infelizmente, que decorreu de um aspecto negativo chamado a pandemia do Covid. Mas é algo que veio para ficar, naturalmente, expandiu e democratizou o conhecimento e o ensino. Hoje, o aluno, o estudante, o profissional tem todo acesso facilitado do mundo a professores, referências, pessoas que podem ajudá-los. E contem conosco. Nós temos aí essas redes sociais, estamos atuantes, publicamos as dicas semanalmente. Temos uma atuação expressiva nesse sentido e aqueles que nos procuram têm o retorno, são bem atendidos. Então, nos procurem, não tenham vergonha, não façam que nem eu, que praticamente me formei na graduação sem entender o que era poder dever, o que é inadmissível. Não façam, não percam a oportunidade de esclarecer tudo, de errarem antes para acertarem depois com as pessoas que já passaram um pouquinho por esse desafio e acabaram sucedendo, vencendo. Então, com essa mensagem de ânimo, é que nós encerramos essa live. Igualmente, eu agradeço a todos que nos prestigiaram aqui, com destaque a minha mãe, que tem dado apoio incondicional, e, é claro, a minha esposa, que acabou de dar os parabéns aí por via emoticons, Flávia Kurkowski. Nesse sentido, então, encerramos. Aguardamos as sugestões de próximas lives. Nós já temos o nosso cronograma estabelecido. E era isso. Um abraço a todos e, eu insisto, aos estudos. Um abraço, pessoal. Vamos que vamos.